bom dia a todos. Nesta terça-feira, a presidenta Dilma Rousseff se reúne às 10 horas da manhã, aqui no Palácio do Planalto, com o ministro-chefe da SAI, a Secretaria de Assuntos Estratégicos Mangabeira Unger. Às 11 horas da manhã, a presidenta vai lançar o Pacto Nacional de Enfrentamento às Violações de Direitos Humanos na Internet, que vai ser identificado nas redes sociais com a hashtag #HumanizaRedes. E às 15 horas, a presidenta vai receber o ministro-chefe da SECOM, da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República, Edinho Silva. Às 16 horas, a presidenta vai receber os líderes do Congresso Nacional e também os presidentes dos partidos da base aliada. Daniela Almeida, direto do Planalto.